Planta Eva de São Caetano O melão de São Caetano, conhecido cientificamente como Mormordica charatia, é uma planta que faz parte da família das Cucurbitaceae. No Brasil, também é conhecido pelos nomes Eva de São Caetano, Fruto de Cobra, Eva das Lavadeiras e Melãozinho. Esta planta é de origem asiática. Trazida da África pelos escravos, que as usavam no seu dia a dia. É um cipó herbáceo, muito comum em cercas e entulhos de terrenos maldios. Seu fruto é cor de ouro, com espinhos moles na superfície. Abre-se espontaneamente em três partes. Quando maduro, mostra as suas sementes vermelhas. Ele é comestível, de grande beleza e paladar suave. As flores são amareladas, as folhas palmatifidas, a espécie de pássaros que adoram comer os frutos quando estão maduros. Os ramos da planta são usados na medicina natural do sertão nordestino.